Oi gente, hoje estou aqui para fazer um tour pro meu celular. O primeiro na primeira parte não tem nada, na segunda é o Jump, o Rec HD, o Instagram, o WhatsApp, telefone, contatos, YouTube, mensagem, aplicativos. Aqui do outro lado também não tem nada. E aqui em aplicativos, da primeira parte tem telefone, contatos, mensagem, internet, galeria, câmera, vídeo, relógio, calendário, e-mail, configuração, calculadora, bloco de notas, gravador de voz, meus arquivos, Galaxy Apps, rádio, Chrome, e-mail, Google+. Aqui tem mapa, Google Mapa, Play Música, o Play Filme TV, o Play Livro, o Google Notícias, o Play Games, o Drive, o YouTube, o Hangouts, o Google, pesquisa por voz, o Play Store, a configuração Google, o Dropbox, o Evernote, o gerenciador inteligente, o manual do usuário e o Mix do Wizard. E aqui tem o Smart Tutor, TV digital, o WhatsApp, Jump, Instagram, serviços Teams e Rec HD. Gente, me sigam lá no Instagram. Aqui, ó, no Instagram. Siga no Instagram. Meu nome no Instagram tá aqui. Vila underline Nicole. É porque eu vou escrever. Underline Nicole. É esse, viu, gente? Olha. Esse daqui. Com esses vários aqui. Porque nos outros já tinha Vila underline Nicole. E, gente, sigam o Delicada Gourmet, que é lá de Uricuri. Olha. Uricuri, Eixos da Flamengo, Trindade, Pernambuco. Que é da minha tia. E olha, ela vende várias coisas. Olha, delícia. Creme de morango com creme de valsa, delícia. Gente, sigam lá o Delicada underline Gourmet. No WhatsApp tem. Ai, deixa eu ver quantos contatos eu tenho. Fernanda. Bom dia. Gente, eu tenho 106 contatos. E assim. Tudo faz. Bom, gente, esse foi um tour pro meu celular. Espero que. E, gente, se inscrevam aqui no meu canal. Se inscrevam aqui no meu canal. E se inscrevam no Fanzalari. Vou mostrar pra vocês. Oi. Gente, se inscrevam aqui no Fanzalari. Deixa eu pesquisar pra vocês. Fãs da Lari. E, gente, o da minha amiga deixa eu ver aqui, pera. Não. Todos separar. E, gente, da minha amiga, Fãs da Lari, deixa eu ver, cadê? Bom, gente, depois de muito tempo que eu fui achar. E esse daqui. Esse aqui ela é daqui, Santa Filomena, alemão dos teclados. E, gente, no meu Larissa Manoela oficial, celular da minha amiga, aí fica da Larissa Manoela. Gente, essa foto aqui, ó. Essa foto, e ela tem 17 inscritos. Se inscrevam lá no canal dela. No meu canal é Zoila Nicole. Esse daqui. Eu já fiz um vídeo que é a apresentação. Que eu usei no mercado que eu não gostei. Vocês vão ver lá. Eu só tenho 2 inscritos, né? Você tem que se inscrever mais. E a inscrição é: oi, gente, meu nome é Zoila Nicole. Se inscreva no canal, apertem o sininho e sempre deixem o like. E, gente, se inscrevam lá. Eu fiz a apresentação do canal agora, nesse instante. E vai ter vídeo todo dia. Não é esse daqui da foto. Assim, do outro com a mão na cintura. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Um beijinho e